Ó, só agradecer mais uma vez aqui a Sheila e a Mila, vocês não estão vendo, tá escondidinha ali. Mas é, visita hoje no Plantar em Casa e o assunto é baleira agora, vamos lá. Olá pessoal, bom dia, saúde e paz aí a todos. Hoje é 17, né, de fevereiro. 2023, estamos aqui fazendo uma visita, né, ao viveiro Plantar em Casa. Está muito bonito, parabéns aí, gratidão ao pessoal que colabora, né, com a vaquinha. Isso aqui está muito legal, continuem colaborando. É um espaço que é dedicado aí a oferecer informações, a compartilhar um aprendizado. Então isso é de suma importância, levando em conta, né, que existe muita dificuldade em informações práticas, né, reais. E hoje nós estamos aqui, vamos dar uma relembrada aqui na baleeira, avisar o pessoal que a gente está enviando erva baleeira e as sementinhas e as folhinhas, conforme a gente faz toda semana. Essa semana complicou um pouquinho lá, nós tivemos que viajar. E aí a Mila sempre dá uma tá ali brincando, né, que querendo ou não, a gente tem todas as nossas atividades. O compromisso aqui com o viveiro já estava assim, já 2 anos atrasado, né? 2 anos nós atrasamos aqui. E aí a gente está cumprindo com isso. E falar para o pessoal que já fez lá o pagamento de acordo com os procedimentos, aguardar próxima feriado, quarta ou quinta-feira próxima ao feriado, a gente já vai estar fazendo a postagem e dando continuidade nas demais. Eu faço em média de 30 a 40 postagens por semana, tá? A gente não tem condições e nem tempo hábil para poder fazer mais do que isso, mas nós vamos atender. Temos bastante sementes, vamos atender aí a demanda, se Deus quiser, esse ano. E a baleeira, como sempre, né, a do Carlos está linda aqui, a corda verbenácea, anti-inflamatória, antibiótica, analgésica, faz muito bem para a saúde, para a digestão, para fibromialgia, para uma série de situações. Então, quem puder consumir o chá da erva baleeira, ela também está sendo disponibilizada aí em cápsula, o pessoal pode estar procurando, é excelente para a saúde. E o nosso papel é exatamente esse, é passar informação e fazer com que a semente chegue até o pessoal. Hoje o Carlos já, acho que parece que já fez a poda aqui, já está normal. Já fez a poda, mas vamos continuar acompanhando, vamos continuar aí buscando as informações, e as informações nós vamos continuar passando aqui através do canal Plantar em Casa. Beleza? Só para aproveitar, só para fazer mais um ressalte aí. Entre a folha verde e a folha seca, tem algum comentário para o pessoal? Sim, de preferência, pessoal, a gente geralmente faz o chá com ela verde, tem que colocar um pouco mais de folha, né? Duas ou três folhas, que vai dar aí umas 2 ou 3 colheres de sopa. Se a gente deixar ela desidratar ou secar na sombra, de preferência, as propriedades vão estar mais concentradas. Por quê? Porque vai haver aí a eliminação da água, né, como qualquer outro tipo de produto desidratado. E aí aproveita-se mais, a eficácia é maior e o rendimento também é melhor. Então a gente orienta sempre o chá da infusão com a folha seca. Legal. E aí a gente tem a novidade agora, a Vanessa vai trazer a novidade aqui, que também é muito bom. Vamos lá espalhar. Verdade é assim, né? Nós falamos sempre sobre saúde. E aqui nós temos hoje, para fazer aí a apresentação para vocês, o kombucha, concentrado, potencializado com mel e aloe vera. Né? É um produto EM, aquilo que a gente passa no solo lá, muita gente perguntando, e aí, o EM1 para humano e tal? Então chegou o EM1 aí, o kombucha humano, e agora já vai estar chegando também para pet. Mas nesse momento a gente apresenta isso aqui não é um produto, eu costumo dizer que isso aqui é uma bênção. Pessoa que tem problema de digestão, refluxo, intestino, os micro-organismos vão trabalhar dentro do nosso intestino, assim como trabalha no solo, equilibrando a flora intestinal, né? Facilitando o trabalho da flora intestinal. Facilitando digestão, facilitando aí a eliminação de gases, e aí o organismo se sente bem, agradável, e a gente continua aí com bastante entusiasmo, com energia, né? E aí a gente tem esse produto
nós vamos estar disponibilizando já no São Camilo. O valor dele hoje, ele está R$ 35,00, tá? Se tiver que mandar pelo correio, aí tem custo com embalagem, mas aí é só entrar no nosso contato lá, 11 997560300. E é um produto que nós prometemos informar aqui e, como sempre, estamos cumprindo aí a promessa. Estamos fazendo a informação em primeira mão para o pessoal do Plantar em Casa. Aí, só agradecer. Vai lá, Vanessa, pra gente fazer uma foto. Olha, elas ficaram pouco tempo aqui, infelizmente. Pouco tempo, mas é uma satisfação muito gigantesca aqui de chegar. Ó, já estão também estreando as camisas do Plantar em Casa aí, né? Gratidão aí pela camiseta. E só agradecer o pessoal da Eva Baleira. Também a gente tem folha, alguma coisa aqui. Vamos pensar em algum meio de ajudar as pessoas. Mas semente, lembrando, pode entrar em contato. E sempre lembrando, tem até umas mensagens aqui. Paciência, pessoal, um trabalho voluntário, paciência, e elas vão aos poucos conseguindo atender todo mundo aí. Sim. Chegar no final dele. Tá bom? Vamos lá, tchau pra vocês aí, tchau, valeu. Tchau, só fazer o selfie agora, que as duas já vão correr já. Já. Pessoal, ó, só comentar aqui, a gente tá pegando o kombucha que fala, kombucha. Né? É, só que assim, não só ele, tá? A gente tá com uma lousa ali, quem vindo pra estar em casa vai ver, a gente vai começar a se regar agora. Com própolis aqui, usar o pólen também, magnésio, mel, magnésio, kombucha. Então a gente fez uma regrinha ali de 5 itens, plantas medicinais aqui de chá. E aí a gente com o tempo vai começar a falar a reação do corpo, né? Vamos começar a eliminar algumas bobeirinhas aqui e partir para umas coisas mais saudáveis. É, às vezes a gente brinca que é relaxo mesmo. São hábitos, né? Hábitos. Ou mau hábitos. É mau hábito. E aí vamos entrar e o kombucha aqui na propaganda é o primeiro. A gente já tinha noção. Como a gente já conhece as duas aqui, agora vai ser regrado, vamos utilizar. E a Vanessa vai ser a testemunha. Eu comecei a tomar hoje e assim quando eu tiver uns 15 a 21 dias, né? E vamos... Eu volto pra falar pra vocês. Do mesmo jeito, tá das bom? Plantas, vamos começar a mostrar então, os resultados aí. Tá, vamos certo. Lá. Aqui, que vai ser positivo. Opa! Boa!